Hoje eu tenho uns testes pra fazer com vocês. Vamos proteger a vila usando golems. Uou, olha esse golem de Bedrock. Temos aqui uma abóbora encantada, aonde ela nos permite em fazer vários tipos de golem. Por exemplo, o de terra, a gente já viu que não funciona. Então, vamos testar o de sandstone. E... uou, criamos aqui totens de areia. Isso é muito legal. Vamos então fazer aqui uma super produção de totens. Pronto, desse jeito. Aqui. Só totem de areia, já que estamos em uma vila do deserto. Agora faz um, faz dois, três, quatro. Ih, esse golinho aqui fez ao contrário. Não, vai pra lá, golinzinho. É, esses aqui fez ao contrário, mas não tem problema. Imagina se no Minecraft existissem esses golems. Em cada vila teria um golem diferente, né? Pena que a gente consegue usar somente com mods. E é o mod dos golems. E também podemos fazer qualquer tipo de totem. Vamos testar com esse daqui. Quase todos os tipos a gente consegue. Olha esse golem, que legal! Tem aqui uns blocos mais exóticos, como... ah, o golem de ferro é normal, né? Temos o golem de ouro. Olha só. Temos também o golem de esmeralda. Eita, esse daqui é legal. O golem de nether brick. Esse aqui é bom pro nether, hein? Ó, nossa, é muito legal. E cada um tem um poder. Por exemplo, se eu pegar aqui um golem de esponja e colocar ele, será que tem alguma água aqui? Ali, ó, um golem de esponja no meio de uma água, provavelmente ele vai sugar tudo. Então vamos fazer esse teste agora. Olha lá, só dele chegar aqui perto, ó, ele vai secando a água. Olha que legal. Vai, golem, vai, vai indo pra lá. Ele seca a água instantaneamente, ó. Se ele voltar, aí a água vai voltando. Muito legal mesmo. Por exemplo, será que dá pra fazer golem usando essas madeiras novas do Nether? Já já a gente vai fazer um super teste de proteção. Oh, não é o de Bedrock. Aqui. É, dessa daqui já não funciona. Mas podemos fazer de obsidia, de folha, de madeira. Deixa eu ver um de osso. Eu nunca vi como é um golem de osso. Será que ele é como se fosse um esqueleto? E se isso aqui funcionar, vai ser muito legal. Uau! Que legal, um golem esqueleto! Nossa, eu acho que é o meu preferido até hoje. Nunca tinha visto um golem esqueleto. Nossa! Tem também até o Netherite, né? Que é aquele novo minério, aquele bloco mais caro e muito mais difícil e mais forte que diamante. A gente consegue fazer o golem dele. Mas aí eu fiquei pensando, né? Cada golem, pessoal, tem uma força. Então, se eu usar um golem de folha e, por exemplo, uma espada aqui de diamantes, ó. Vou dar uma espadada nele. Ele já foi derrotado. Já o golem de sandstone, ó. Uma, duas, três, quatro. Já foi quatro. O golem de osso deve ser fraco. Então, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Não, é um pouco mais forte. E assim vai, ó, golem de ouro. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Nossa! Agora imagina esse daqui, que é mais forte ainda. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Dei 11 espadadas e ele quebrou a primeira. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Que isso? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Não é possível, esse golem é muito forte. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 7, 38, 39, 40. Não é possível, ele é muito forte. 41, 42. Nossa. Então deu pra entender, né? Se a gente fazer golems aqui usando obsidia, aí você vai pensar, faz um golem de bedrock então, já que estamos no criativo. Nem no criativo dá, olha que legal. Então o único jeito é a gente usando o ovinho próprio de bedrock. E esse golem, ele é imortal, ó. Ele não toma dano. Então esse daqui é perfeito para proteger as vilas. Um golem que eu gostei muito e eu quero fazer a super produção vai ser esse daqui.
Pronto. Será que eu consigo? Já já a gente vai colocar um exército de zumbi. Então assiste esse vídeo até o final, que agora estamos colocando os golems para proteger as vilas. Vai, foi um. Depois eu coloco aqui. Não, esse aqui já não deu. Vai pro ladinho. Pronto, vai pro ladinho. É muito gole. É muito gole. Isso daqui, os vilas vão ficar protegidos para sempre. Pronto, vai pra lá. Vai pra lá. E por último, muitos golems esqueletos. Eu vou colocar esse daqui de netherite, já que ele é muito forte, né? Vou colocar um dele. Sai pra lá, golem de bedrock. Não, ele tá aqui dentro. Pronto. Vou colocar três dele, tá bom. Aqui, ó. Mais um. Os zumbis vai vir daquela pedra. Prontinho, vai pra lá. Pronto. Agora a gente vai deixar um pouquinho mais aqui à noite, né? Deixa eu colocar aqui alguns efeitos pra gente enxergar durante a noite. Pronto. Então, time set 18.000. Vamos ver como vai funcionar esses monstros aqui se defendendo. Pronto. 3, 2, 1 e... Começou! Uou! Ah, está na dificuldade zero. Deixa eu tirar aqui e botar nessa dificuldade. Ó, mais difícil, vou colocar no hard. Hoje é Halloween, então os zumbis estão com abóbora. Vai! Uou! Olha esse exército! Vai, golems! Derrota os villagers! Uou! É muito forte! Ele derrotou os zumbizinhos em uma só! Coloca o de bedrock! Vai! Não! Não tá funcionando mais o de bedrock! O de bedrock virou de osso! Eu não sei porquê, mas o de bedrock virou golem de osso! Eu gostei da ideia. Não, os villagers não podem ser derrotados. Vai, corre, villagers. Corre, corre, corre. Todos os golems da vila, pessoal. Olha, todos estão virando ossos. O motivo, por que isso aconteceu, eu não faço ideia. Mas isso não é ruim, né? Nossa. Vamos deixar agora um tempo ligado para criar um verdadeiro exército contra a vila. Olha pra isso, tem muito golem. Se você faz isso aqui na vila, ela nunca vai ser destruída. Uou, tem muito, tem muito, tem muito. Olha o exército de zumbis. Nossa. Ó, tem os golems que já estão sofrendo dano. Eita, olha pra isso. Como eles são fortes. Eles estão, todos os zumbis estão atacando esse golem aqui. É muito zumbi. É muito zumbi, gente. É muito zumbi, pessoal. É muita coisa. Como pode? Ah, o golem de ferro entrou na briga. O golem de ferro entrou. Que isso? É muito legal. Olha o tanto de carne. Olha o rastro de carne podre. O quê? Pessoal, tem zumbis infiltrados aqui. Ah, é. A briga mesmo ficou nesse canto, né? Acabou que eles fugiram da vila. Mas os villagers estão protegidos. Isso que é o mais importante. Último teste agora. Agora vai ser ainda pior. Vou criar um super exército. Super, super, super exército. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 15 golems contra zumbis infinitos. Já já vai começar a travar meu Minecraft. Sai pra lá, zumbi. Nossa, olha essa guerra. Uou. Eu acho que tá bom, acho que tá bom, acho que tá bom. Desliga, desliga. Todos os zumbis estão focando os golems. Os golems não deixam, olha. Criaram-se uma barreira de golem. Uou. Vai, zumbis, ataca. Eu vou colocar o golem bem aqui no meio. O que vai acontecer? Olha o que acontece, ó. Só aquele ali vai derrotar todo mundo. Pessoal, tem zumbis invadindo a vila. Não podem deixar. Nossa, isso aqui tá muito seguro. Tá muito seguro. Cadê? Tem village nas casas? Eu escutei barulho nas casas. Aqui, ó. O village está mais do que seguro. E esse exército de zumbi desistiu. Eles desistiram. Opa. Só porque eu falei. Só porque eu falei, eles estão voltando. Vai, coloca uns golems aqui no meio pra derrotar o exército. É, todos os zumbis estão voltando. Olha que legal. Todos. E realmente, os golems estão aqui intactos ainda. Eu vou criar uma super... Ah, o golem fica preso ali em cima.
Vai pra lá. Ele fica preso. Olha o golem aranha. Tan, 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 tan. E olha o que restou desse lugar. Carne podre atrás de carne podre. Só de zumbi. Então, realmente adianta muito. Aí, esses zumbis aqui estão com medo de invadir a vila agora, depois dessa proteção dos golems. Vou só colocar mais alguns. E é sério, o que todo mundo deveria fazer nas vilas é colocar golems para proteger.